Miguel não brinca. Não sou o Tozé. Eu não estou a jogar, estou a filmar. Agora um sorriso para a câmera, Alex. Sorri para a câmera. Ei, espera aí. Está aqui o rapaz da rapariga sozinho na sala, e sempre isso não é incomodar. Sentir isso ao mar. Fotógrafo a passar. Não disparem que sou eu. Não disparem que sou eu. Não disparem que sou eu, foda-se. Fotógrafo a passar, atenção. Falta só a Catarina. Quem é que está com o cotovelo fora? Vou parar depois. Vai, agora é para comprarmos o... São nada.
A entrada do André ficou fixe, pá. Acho eu. O quê? Não, não, não. Vamos os dois, olha. Vamos até lá ao fundo, nós estamos e volta. Agora é mato, agora é mato. É o sítio qualquer. O zoom é o mais e o menos, não é aqui? Pode poder estar num sítio qualquer. Tá, se já não passei atrás de vocês para filmar. Eu vou com eles a filmar. Pausa.